Olá, aqui é a Elinha. Você sabia que o yoga é uma ciência desenvolvida há mais de 5 mil anos na Índia? Um tempão atrás, né? Yoga representa união e sua prática integra o trabalho físico, o emocional e até o energético. Com um tanto de filosofia, posturas psicofísicas, técnicas para respirar, purificar, relaxar e meditar, ele desenvolve autoconhecimento, força, flexibilidade, saúde e paz. Profundo, né? O objetivo do yoga é a iluminação e a libertação. Mas yoga não é religião não, tá? E nem ginástica. Ele é para todas as pessoas. E a melhor linha de yoga é aquela que toca o seu coração. Quer saber mais? Acesse agora essencialmenteyoga.com. Namastê!